Uma grande atualização pode estar chegando para o CS2, já que estamos apenas alguns dias do primeiro aniversário do game, cara. Finalmente, tá? No dia 27 de setembro de 2023, o CS2 estava sendo lançado oficialmente, tá? Depois de alguns meses de testes, de beta. E estamos novamente em setembro agora, em 2024, e tá quase chegando a data onde o jogo completa um ano desde o seu lançamento. Como já aconteceram algumas vezes, a equipe de devs da Valve gosta de comemorar datas específicas, né, de aniversários marcantes para os seus jogos, geralmente quando os números são tipo assim, 1 ou 5 ou 10, né, ou algo do tipo. E eu vou ser bem sincero com vocês, não gosto de criar muitas expectativas quando o assunto é a Valve, né? Quando estamos falando de atualizações, não adianta muito querer adivinhar a data que elas saem, muito menos querer sonhar, né? Que eles estão preparando tudo pra gente, já que muitas vezes acontecem atrasos que acabam, que ficam ali no backstage, né? Nem vaza essa informação pra gente, a gente nem sonha quando algo atrasou ou quando algo foi cancelado. Mas eu tenho certeza que, se não for agora, no aniversário de um ano da Valve, deve estar chegando uma mega atualização no CS2, algo que realmente venha para não apenas corrigir probleminhas do jogo, ou adicionar pequenos detalhes, né, pequenos itenzinhos cosméticos e tal. Não, a gente não quer coisinha simples, Valve. A gente não quer só mais um kitzinho de música, um brochezinho ali. Tá na hora de realmente skins novas serem lançadas. Eu acho que é o que a comunidade tá sedenta, galera. Vai tomar isso igual água no deserto, cara. Se tiver uma caixa nova, skins novas, ou várias coleções de skins novas dentro de uma operação, né, com aquelas skins que a gente só consegue dropar durante a operação, que vão ficar raras ao longo do tempo. Cara, isso eu acho que seria perfeito, e não existe um timing melhor do que de agora até o Major de Xangai, pensando em realmente deixar o jogo perfeito até lá e também cheio de players, né? Mais jogado do que nunca, digamos assim. Pois bem, com esse tema em mente, eu decidi fazer esse vídeo aqui pra vocês, revelando as minhas opiniões do que eu acho que realmente está acontecendo e não criando muita expectativa. Reclamando também um pouco, vamos reclamar aqui, né? Vamos comentar a respeito do que falta ainda no CS2, o que tá errado ainda no CS2, se a gente compara com o antecessor dele, né? O CSGO. Porque se você pensa que o CS2 é o sucessor do CSGO, ele não é um outro jogo que surgiu do nada, não, ele tá sucedendo, ele tá pegando CSGO e fazendo algo melhor. Então algumas coisas, algumas regrinhas acho que tinham que ser seguidas, algumas características de algumas skins do CSGO a gente tinha que adotar aqui no CS2, fazendo melhor, mas parecendo, e não simplesmente fazendo um negócio diferente que não parece. Tá querendo skins novas pra jogar o CS2, né? Então usa suas skins antigas e troca. E bom, vou falar real mesmo, tá? Eu acho que a primeira coisa que eu mais sinto falta no Counter-Strike como um todo, que faz anos que a gente não tem uma operação, missões, né? Algum objetivo ali pra você realmente completar. Pra mim isso tá fazendo muita falta, não apenas pela parte das skins, mas também por aquele período, né? Aquelas semanas que a gente fica ali comprando o passe da operação, fazendo as missões em conjunto com os nossos amigos, conversando muito sobre o tema, tentando entender qual vai ser o mercado das skins novas, né? Então, uma operação sair é todo um ecossistema novo para um jogo. E outra coisa que eu acho que realmente tá em falta, e já temos provavelmente alguns leakers descobrindo coisas a respeito, a Danger Zone, que ela simplesmente foi descontinuada desde que o CS2 foi lançado há um ano atrás. Não teve o lançamento das Danger Zone nunca, né? Então, eu acho que
assim, os devs, muito provavelmente, do CS estão cozinhando já há alguns meses uma Danger Zone 2 para ser lançada no CS2 e talvez revolucionar. Porque eu vou ser bem sincero com vocês, não gostava tanto da Danger Zone lá do CSGO, mas eu com certeza vou dar uma chance para Danger Zone 2 que sair aqui no CS2 e espero que ela agrade o público. Bom, eu tava assistindo um vídeo de um desenvolvedor da Valve falando um pouco a respeito da estratégia de updates da Steam como um todo e como que eles se comunicam com os players para pegar o feedback, para saber o que atualizar primeiro e depois para pegar o feedback depois que eles atualizaram para saber se o jogo tá legal. Então, o que a gente tem que entender é que os devs da Valve, eles vão olhando o que precisa ser atualizado no jogo como tópicos, né? Como a gente tem na tela atrás dele ali, você tem a manutenção básica do jogo para ir resolvendo bugs, né, para ir debugando todo o game, deixando ele mais fluido. Você tem os modos de jogo, você tem as skins, você tem as armas, você tem os campeonatos, né, os majors, você tem o matchmaking, então todo o ranking da galera, o sistema, né, de pontuação, o sistema de balancear as partidas. Você tem o VAC para essas partidas realmente terem o mínimo de hackers possíveis, e eles já estão há bastante tempo prometendo pra gente que vai ter um novo sistema de VAC, que vai conseguir banir utilizando a inteligência artificial. Mas realmente, a gente tem que pensar que eles não estão tão preocupados ainda com a parte de cosméticos, e muito mais preocupados hoje em dia com a parte de gameplay, de performance, do matchmaking, né, realmente o suporte ali pra rolar os campeonatos e tudo mais, né, então o cosmético fica meio que pro fim realmente, tá ligado, velho, fica pro fim. E eu entendo, e eu tenho paciência, inclusive, pra esperar, mas, cara, as skins pra mim são muito importantes, e eu já ouvi pessoas comentando que se não existisse todo esse universo de skins, provavelmente a franquia Counter-Strike teria morrido já. Então hoje o mercado de skins é tão grande quanto o jogo, o CS2 em si. Portanto, às vezes eles deixarem passar alguns detalhes e demorarem tanto para consertar skins que já estão presentes no jogo e para adicionar skins novas, acho que pode ser realmente um preço que eles estão pagando de não ter tantos players jogando assim quanto poderia ter se eles estivessem mais focados nas skins. Algumas coisas que eu acho que faltam ainda no CS2. Além da Danger Zone e da operação que eu comentei. Exterminar os hackers eu acho que deveria realmente estar na mira da Valve. E eles precisam acabar com os hackers. Precisa chegar no mesmo nível que a gente tem em outros jogos de FPS. Que o número de hackers é muito menor, já que a desenvolvedora dá conta de banir todos os cheaters. E aí sim, depois de fazer tudo que eu falei que talvez sejam prioridades, voltar novamente para os cosméticos para consertar algumas skins que no CS2 não estão legais, cara. Por exemplo, o caso das facas safiras, que vem desvalorizando cada vez mais, já que simplesmente não tem uma cor fiel ao CSGO, não tem mais aquele roxo safira que a gente tinha, e agora todas as safiras estão contaminadas com esse verde estranho nas lâminas, e eu não gosto nem um pouco mais das facas safiras. Vulgo alguns patterns que você não tem essas manchas verdes e tals, né, mas ficou uma parada meio que rara aquela safira roxa, não existe mais. Teve uma Doppler Jam que foi bufada, mas ao mesmo tempo não tá tão legal quanto ela era no CSGO, estamos falando da Black Pearl. Antigamente existiam variações nos patterns das Black Pearls, você podia ter algumas marcas, tipo um fade ali, né, tipo uma marca meio que amarelada, e a galera pagava um overpay. As Black Pearls agora estão bem genéricas, estão mais bonitas, mas não tem mais essa questão do pattern e tal. Até hoje as skins pro stream, nem sinal daquele efeito holográfico, efeito pearlescente, efeito perolado, já nem sei o nome, faz tanto tempo que não tem esse efeito, mas enfim, a Valve poderia realmente fazer um patch pra corrigir as skins e elas voltarem a ser igual elas eram no CSGO. Você tem desde o dia 1 do CS2, os stickers aqui nas madeiras das AK-47 estão sendo comidos por esse buraco ali na madeira, algo que não acontecia no CSGO, o sticker simplesmente ficava por cima e ficava aparecendo, né? Então assim, pelo que eu vi também aquele vídeo do dev da Valve, aparentemente os próprios devs da Valve que acabam ouvindo esses bugs, esses problemas, então precisa chegar primeiro no ouvido de um dev da Valve que um adesivo colado na madeira da AK-47 tá ficando invisível uma parte dele,
E aí talvez um dia esse dev vai resolver isso, se ele quiser. É basicamente assim que funciona hoje. A gente tem uma parada que eu acho ridícula também, que é o scope da AWP aqui, ó, cortar simplesmente uma parte do sticker, tá vendo? Escreve ali Katowice e aí não escreve 2014. Ou seja, você tem um adesivo de 300 mil reais no scope da sua AWP e tá simplesmente cortado o ano do sticker, que é o mais importante, que é o que faz ele valer o que ele vale, né? Então, assim, bugs pequenos, que talvez são coisas que a Valve não quer consertar ou que os devs realmente não estão dando nenhuma prioridade, né? Outro exemplo, o scope da Black Move, que era realmente black, né? Era um scope que a gente via, ele era preto, ele tinha aquele contraste com o branco da WP. Hoje ele tá sem graça, tá cinza. Então, assim, só quem jogou CSGO sabe realmente do que eu tô falando, né? Que algumas skins eram mais bonitas no CSGO e que o jogo agora não tá realmente seguindo fielmente o que a gente tinha antigamente. Mas como eu já falei algumas vezes aqui no canal, você tem que sempre apostar contra a Valve quando você tá comprando uma skin pensando que talvez ela possa melhorar, ela possa ser bufada, porque pode simplesmente não acontecer, né? É sempre uma aposta contra a Valve. Ao comprar skins e colocá-las no seu inventário da Steam, você tá basicamente dentro de um ecossistema centralizado em volta da Valve e não em um ecossistema totalmente descentralizado, como é o caso aí das criptomoedas. Então, as mudanças que acontecem no jogo refletem no mercado da skin positivamente, né, ou negativamente, dependendo daquilo que a Valve fizer para cada skin especificamente. Portanto, é bem complicado estar nesse mundo, estar investindo bastante em skins, mas não ter uma resposta em tempo real, digamos assim, dos desenvolvedores da Valve, quando a gente está falando de atualizações, né, de melhoras estéticas, de criação de novos itens para a gente poder ter cosméticos mais legais. A gente tem pequenos updates saindo, né? Então a gente teve vários updates seguidos aqui, alguns com apenas alguns dias de diferença, onde são basicamente updates de manutenção, updates de correção de pequenos bugs. Então, eu acho que isso daqui nos leva a acreditar que debaixo dos panos, atrás das cortinas, além dos devs estarem trabalhando semanalmente em updates pequenos, eles também devem estar preparando um update grande para ser lançado em breve, de uma vez só, adicionando muitas novidades. E é isso que realmente eu estou esperançoso que aconteça, e possivelmente aconteça no dia 27, no aniversário de um ano do CS2. Se você também aguarda muito por isso, deixa um like nesse vídeo, a gente se vê na próxima. Falou!